Bem com vocês? Espero que sim. Meu nome é Silene Antunes. Hoje eu vim apresentar para vocês a minha banda que floriu. Para quem, assim, eu tinha outro canal que era Silene Queiroz, eu tinha feito o vídeo, sabe? Só que deu um problema no meu canal, eu tive que excluir ele. Daí eu fiz esse outro canal, que agora tá começando novamente, subindo as inscrições do povo, quem estiver gostando, sempre dá um like aí para me ajudar a se inscrever, escrevendo aí, dando um joinha e ajudando a gente aí. Então, eu tinha gravado, só que eu não salvei o vídeo para pôr aí o dia que chegou as bandas, que uma chegou com um botão, que é essa que eu vou mostrar que abriu, que já tem um mês que ela tava em botão, ela já abriu. E as outras duas, com meus cuidados, de seu raiz e folhinhas novas, e tem uma que tá saindo, acho que é folha ou haste, eu não sei, espero que seja haste. Mas qualquer coisinha pra mim tá ótimo. Fico feliz que tá respondendo aos meus cuidados, né? É assim que é bom ter o cultivo das vandas. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês a que floriu. Ela é linda, gente. Eu tô tão feliz. É muito linda. Vocês nem imaginam. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Eu vou pesquisar o nome dela. E eu não sei o nome dela, vou pesquisar pra ver como é. Dessa aqui, ó, que linda, já tá abrindo, ó. Só que essa aqui tá pra baixo. Daí ela tá com esse botão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis botão. Era sete, porque um abortou e caiu. Abortou, é que o vento derrubou ela e ela caiu. Mas tá linda isso. Olha ela inteira. Isso aqui é as coisas que a gente tá pintando na parede da casa. Olha que linda, gente. Muito saudável. Pra quem acho que não viu no outro vídeo lá, eu comprei do Orquidário WO. Eu comprei várias vezes deles, umas 4, 5 vezes, sempre vem saudáveis. Essas bandas que eu comprei, as três custaram 150 com frete. Acho que cada uma custou R$ 49. 42, 49, algo assim. Só que eu fiquei besta porque um preço desse você não acha. Porque com flor eu já vi por R$ 110 com não dessa cor, porque a cor é linda, gente. E eu tava torcendo que fosse essa cor, porque eu tava louca pela cor, por essa espécie, gente. É muito linda, é linda demais. Pessoalmente você fica querendo ficar o dia inteiro lá olhando, é muito linda. Eu vou mostrar pra vocês as outras, tá? Então, daí tem essa. Aqui eu não sei se vai ajudar vocês. Ela tá com a folhinha meio ruinzinha. Mas vamos ver o jeito que ela sobrevive aí. Mas se Deus quiser, ela vai dar flor pra nós. Pra mim gravar pra vocês. Essa aqui também, ó, elas já são adultas. Como ele falou pra mim que já são adultas. Só que as raízes estão meio feinhas. Mas com o tempo elas vão se reerguendo aí. A gente vai cuidando, né? Então, pessoal, se vocês gostaram, dá um like aí, ajuda o canal a crescer, porque agora eu tô começando, como vocês sabem, tive que fazer outro canal por motivos aí que eu não vou dizer. E se vocês quiserem, eu vou fazer o tour pelo Orquidário, se vocês quiserem. Dá umas curtidas, se inscrevam no meu canal, que daí eu faço o tour pelo Orquidário. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!